Eu apoio Armando, porque ele, como presidente da CNI, trabalhou junto com o governo Lula, cresceu, ajudou no crescimento do nosso país. E com certeza, sendo senador de Pernambuco, junto com a Frente Popular de Pernambuco, junto com Eduardo Campos, Humberto Costa e toda a Frente Popular, vai construir um Pernambuco muito maior, muito mais avançado e para frente, seguindo com Dilma como presidente, construiremos um Brasil bem melhor.